Sejam muito bem-vindos, alunos do ciclo 2, do quarto ao quinto ano da Rede Municipal de Ensino. Tudo bem com vocês? A nossa aula de agora é de matemática, com a professora Michele, que vai contar para a gente o tema dela, não é, Pro? Hoje a gente vai dar um passeio, a nossa aula não vai ficar só aqui no estúdio, não. O passeio vai ser bom, viu? É um lugar que vocês conhecem bem, né, Com Pro? certeza, é um lugar que a gente faz muitas compras, ar livre, nossa, tudo de bom. Com muitas opções de escolha também. Então, vou deixar vocês aqui com a Pro e boa aula! E aí, meus amores, sejam bem-vindos, porque hoje é dia de feira. Sim, provavelmente você já deu uma passeadinha aí na feira, né? Lugar de comércio livre, onde a gente compra muitas coisas, a gente vê muitas coisas diferentes. Então, qual é a sua experiência de feira? Será que você tem pai, mãe, algum responsável que trabalha na feira? Pois é, feira é um lugar de muitas lembranças, muitos negócios. E a gente vai para lá hoje estudar sobre grandezas e medidas. Afinal de contas, um lugar que vende de tudo e que também vende de várias formas é um campo aberto para nossos estudos matemáticos, não é? Trouxe aqui em homenagem ao nosso passeio da feira um poeminha. A sexta da feira. Hoje é sexta-feira. Viva a sexta da feira. Cadê o abacaxi? Está logo ali. E o melão? Opa, já tá na mão. E as bananas? Que bacanas. Tem uva e jabuticaba? Tem fruta que não acaba. E tem hortelã, e mate, cebola, couve e tomate. E tem festa na cozinha. É a sexta, e a sexta é a rainha. Se hoje é sexta-feira, viva a sexta de feira. O autor desse poema é Elias José. Esse poema faz parte da minha memória escolar. Né? Sempre a gente recitava esses poemas quando a gente ia trabalhar algumas questões de português, tá? Então, nada do que mais justo do que homenagear o nosso dia tão maravilhoso na feira com esse poema. Mas você conhece as feiras de Salvador? A nossa cidade é repleta de feiras. E eu botei aqui o nome dessas feiras, mas eu sei que na maioria dos bairros tem sim suas próprias feiras, onde os comerciantes e os moradores fazem seu comércio lá de produtos, tá bom? Mas as principais daqui de Salvador, as mais famosas, é sem dúvida a Feira de São Joaquim, o Mercado das Sete Portas, o Mercado do Rio Vermelho, a Feira de Itapuã, a Feira de 2 de Julho, que fica lá no Largo 2 de Julho, e como eu já disse, né, existem diversas feiras distribuídas no bairro. Inclusive, onde eu moro tem uma feira muito boa, né, que dá para comprar muitas coisas com um precinho bacana, hein? E o bom da feira é que dá para a gente comprar muita coisa fresca, né? Muita coisa mesmo com precinho bacana também. Então, te convido agora, vem comigo! Nós estamos, meus alunos, aqui na Feira de São Joaquim. Vocês sabem onde ela é localizada? Ela é localizada aqui entre a Baía de Todos os Santos e a Avenida Oscar Pontes. Esta é uma feira que tudo que você pensa você encontra aqui. É considerada uma feira, a maior feira de Salvador. E nós encontramos aqui desde brinquedos a ervas, frutas frescas, sem dizer o calor humano, né? Porque aqui é um lugar de imensa muvuca, muita gente, comércio livre. E é isso.
Nós estamos aqui nesse pedacinho cultural de Salvador, que representa não só a nossa cidade, mas sim toda a Bahia. Boa tarde, meninas. Posso ajudar? Boa! Tô precisando de dendê. De dendê? Tem sim. Você quer o qual? É o de 200 ml, o de 500 ml, ou de 1 litro? Eu preciso de 400 ml. Quanto é que custa o de 200? R$3. E o de 500? R$6. E agora, qual é que eu vou escolher? Essa primeira situação na feira vai dar o que falar, viu? Quantas vezes a gente já se deparou com situações parecidas no dia a dia? Comprar um e leva dois? Ou comprar dois com preço de um? E aí, qual é dos dendês que vai dar economia pra gente? Vamos perceber direitinho como é a situação? Eu preciso de 400 ml de dendê. O dendê é vendido em garrafas de 200 ml e 500 ml. Vou fazer mais economia se eu comprar qual garrafa? Observe então que lá na feira tem a informação muito importante, que é o preço. Na garrafa menor, que é de 200 ml, o preço é R$ 3,00. Na maior, 500 ml, é R$ 6,00. Mas observe que eu preciso de 400 ml. Então, se eu comprar só uma garrafinha de 200, não vai ser suficiente para eu fazer minha receita. Se eu comprar de 500, sim, vai dar e ainda vai sobrar. E aí, qual das duas é melhor? Vamos usar aqui, a gente nem precisa fazer muita conta de matemática, né? Observe aqui comigo. Se eu comprar uma garrafa, eu vou pagar 3, mas também não vai atender a minha necessidade. Eu vou precisar duas garrafas de 200 ml, né? Para ter os 400 ml que eu preciso. Então, pensa comigo. Duas garrafas de 200 ml... eu vou pagar R$ 6,00 por ela, porque cada uma custa 3, né? 3 mais 3, 6. Bem, eu vou pagar R$ 6,00. E se eu comprar de 500, eu vou pagar uma só, eu vou pagar os mesmos R$ 6,00. Mas observe, a de 500 eu ainda vou ter sobra. Sobra, ainda vai passar aí 100 ml que eu vou poder guardar para mais na frente eu fazer uma outra receita. Ou se eu quiser botar um pouquinho mais, eu posso botar. Então, sem sombra de dúvidas, olha que a gente nem usou o quadro para fazer conta. Foi só uma questão de entendimento. Se eu comprar a garrafa de 500 ml, com certeza eu vou estar fazendo mais economia. Por quê? Porque a de 500 ml... vai me dar uma sobra de 100 ml para usar na minha receita. E se eu comprar outra, eu vou apenas ter a quantidade igual e vou pagar o mesmo preço, certo? Então, para essa situação, foi rapidinho a gente resolver. Só precisamos usar nosso entendimento, beleza? Ah, Nadir, peraí. Oi, meninas. Moça. Pois não. Lembrei, eu preciso de amendoim. Ah, tenho. Me dê essa embalagenzinha que já tá pronta mesmo. É pouquinha coisa. 0,2. Quanto será que é isso? Você quer saber quanto custa? Eu quero saber 0,2. São quantas gramas? Vamos pensar nessa situação 2? Ela vai exigir um pouquinho mais da gente. Olha lá, a embalagem mostra que tem 0,2 kg de produto. Sim, esse valor corresponde a quanto em gramas? Bem, para responder essa, a gente vai precisar fazer um pequeno cálculo matemático. Mas observe que antes de fazer o cálculo matemático, a gente tem que lembrar da equivalência.
suculência. Olha aí, 1 quilo equivale a 1.000 gramas, certo? Então, eu tenho 1 quilo para 1.000 gramas. Então, se eu tenho 0,2 quilos, eu vou ter quantas gramas? A relação de proporção ainda é para você ver nitidamente. Eu tenho 1 para 1.000. Então, eu faço uma multiplicação ligeira. 1 vezes 1.000 para dar 1.000 gramas. Se aqui em cima a relação é essa, embaixo vai ser do mesmo jeito. Eu tenho 0,2 quilos vezes 1.000, eu vou achar o meu valor em gramas. Ai, Pro, como é que faz essa multiplicação? Vamos lá para o quadro, então. Já sei que eu tenho que multiplicar 0,2 vezes 1.000. Multiplicar com vírgula é a coisa mais fácil quando se trata de números 10, 100 e 1.000. É só você olhar a vírgula aqui, ó, e caminhar com ela para frente. Então, observe, eu tenho 0, 2, e aí eu acrescento mais 2 zeros. Por quê? Porque essa vírgula ela vai caminhar, ela não estava aqui, então a vírgula vai passar para cá, porque tem que contar a quantidade de zeros que tem no número. Então, ela caminhou aqui, um número. Caminhou aqui, outro número. Caminhou aqui, outro número. Então, ela vai ficar aqui. Então, que número vai ser esse para o Michele? Eu vou ter o número, esse zero na frente. A gente não vai contar. E vai ficar aqui, ó. É como se a vírgula ficasse aqui, zero, zero. Tá vendo? Mas como ela tá aí, a gente não precisa usar ela. Tá? Então, vai ficar 0,2 vezes 1.000 é igual a 200. 200 o quê? Gramas. Vamos conferir a nossa resposta? Olha aí, 200 gramas. Certo? Agora, eu tô precisando de feijão. Eu tô vendo aqui que você tem um carioquinha 8,50. Isso. Mas... eu preciso também do feijão branco, não tá com valor. Quanto custa? Olha, o feijão branco, ele custa o triplo. O triplo? Isso. Quanto é? Nessa situação 3, vamos pensar um pouquinho o que é triplo, né? É a chave da gente descobrir a resposta do nosso problema. O feijão carioquinha custa 8,50 o quilo. 1 quilo, 8,50. O branco custa o triplo, ou seja, o outro feijão custa o triplo. Qual é o preço dele? Observe então. Você sabe o que é triplo? Se você sabe, já matou a questão. Se não, olha a dica aí. Triplo é igual a 3 vezes. Então, para a gente entender a nossa questão... eu tenho que calcular o triplo, ou seja, eu pego o valor do feijão carioquinha, que é 8,50, e multiplico por 3, ó, 3 vezes. Ai, Pro, eu não sei fazer multiplicação com vírgula. Não tem problema, se você não domina... vai lá para a continha de mais e faz 8,50 mais 8,50 mais 8,50. Você também acha o cálculo e a resposta. Mas eu estimulo você a trabalhar multiplicação, tá bom? Então, observe. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 5, 15. Lembre que o 1 vai para a ordem da frente. 3 vezes 8, 24, com mais 1 que foi 25. E agora, Pro, é esse valor 2.550? Não! Olha aqui os centavos, ó. Dois números depois da vírgula. Então, eu vou contar dois números e colocar a vírgula aqui. Qual é o valor do feijão branco? 25,50. Que feijão caro, hein? Confere aí o preço, certo?
25,50? Nossa, quer saber se é o triplo? Eu prefiro comprar 3 quilos do Carioquinha mesmo. Pesa pra mim, por favor. Mais alguma coisa, senhoras? Não, só isso mesmo. E aí, dá pra gente fazer um lanchinho? Claro que dá. Então, bora. Vamos comer. Bora. Seu Luiz, tudo bom? Tudo bom. Seu Luiz, tô com a vontade de tomar uma média. Como é a média do senhor? Pronto, a minha média é meio copo de café e um quarto de leite. Meio copo de café e um quarto de leite? Sim, exatamente. É esse copo aqui que o senhor usa? É esse mesmo. Esse copo é de 200 ml? É, sim, 200 ml. Então, quantos mililitros de café com leite eu vou tomar? Eita, bateu uma fominha, né? Olha aí, nessa situação 4, vamos entender essa média aí de café, tá bom? Para fazer a média, o que é a média? Justamente o café com leite? São usados meio copo de café e mais um quarto de leite. Quantos mililitros de café vamos tomar? E que curiosidade, hein? Saber mililitros. Vamos lá, então. Vamos lá, trouxe um esqueminha aqui para vocês entenderem melhor. O copo que ele vai utilizar na média é um copo de 200 ml. Então, perceba que eu disse que a média é meio copo de café mais um quarto de leite. Então, esse copo é de 200 ml, que é o copo cheio. Se a gente entender que metade do copo é café, então a gente vai ter que entender que é a metade de 200. Qual é a metade de 200? É 200 dividido por 2, que dá 100, né? 100 mais 100, 200. Então, a metade é 100. 100 ml de café ele vai usar para fazer essa média. E aí, e esse 1 quarto? Olha no esquema direitinho. Observe que 1 quarto é justamente a metade da metade. Então, podemos entender que esse 1 quarto vai ser a metade dessa metade aqui, que foi 100. Muita metade, né? Mas vamos seguir. Então, 1 quarto vai ser 50, porque é a metade de 100, certo? Mas para facilitar para você, nós resolvemos esse problema fazendo duas continhas de divisão. A primeira é para descobrir a metade. Lembra que eu falei que metade é dividir por 2. Então, eu vou pegar o valor do copo, 200 ml, e dividir por 2. Então, já sabemos que 200 dividido por 2, aqui dá 1 vezes 2, 2 para nada. E aqui a gente bota o zero aqui e o zero aqui e fica 100. Né? Então, a resposta é 100. Então, vai ser 100 ml de café, certo? Agora, 1 quarto... A gente vai pegar os mesmos 200, né? E dividir por 4, porque 1 quarto é qualquer coisa dividido por 4. Então, eu vou pegar 200 e dividir para 4. 2 não dá, então eu tenho que juntar aqui. 20 por 4 dá 5. 5 vezes 4, 20. Então, eu coloco 20, que é o resultado da multiplicação. E diminuo aqui. 20 menos 20, 0. Esse 0 eu vou colocar aqui. E aí, 0 dividido para 4, a gente sabe que é 0. Porque 0 vezes 4 dá 0. 0 para 0, 0. Certo? Então, 1 quarto de 200 é 50. E 1 quarto foi de leite. 50 ml de leite. Finalizando, então, quanto é de ml que vai ter o meu copo? Vai ser a quantidade de café mais a quantidade de leite. 100 mais 50
que dá 150 ml. Faz uma continha de adição tranquila, certo? 150 ml é o total do cafezinho gostosinho que eu vou beber. Confere aí. Isso aí. Aproveite aí o café. Café tá num cheirinho tão gostoso. Esse aqui foi feito no capricho. Com certeza. É. Pessoal da feira que gosta muito. Você não imagina como eu tava doida pra beber esse café. É, experimente. E aí, mas a gente não vai comer que algo? Que delícia. É, a gente pode comer algo, né? Cafezinho só não sustenta ninguém. É, verdade. Eu vou querer um misto. Pronto. Pega outro pra mim também. Pronto. Então, se for agora. Aqui o seu misto. E aqui tá o seu misto. Tá com a cara boa, o viu? Seu misto também já tá prontinho, ó. Não. Tá quentinho, hein? É, caprichado. Delícia. Vamos lá? Vamos lá. Um, dois, três e... Nham. Mas tava uma delícia, hein? Nossa, muito bom. Nadia, a gente tem que adiantar. Bora. Seu Luiz, me diz aí, quanto é que ficou a conta? A minha, separado da Nadia, tá? Oxe, não vai pronto. Pagar a minha, não? Eu não. O seu deu R$5,90. E de Nadia deu R$5,50. Pronto. Okay, vou ajudar o senhor. Pronto. Tem umas moedinhas aqui, eu sei que o senhor gosta de será moeda. Será bem-vindo, será bem-vindo. Eu também vou pagar aqui. Moeda, Michele. Ah, olha aí, pronto. Minhas moedas certinho. E as de Michele. Viu? Dois. Certinho aqui, show de bola. Pronto. Aqui, acho que tem troco aí, eu nem contei, viu? Acho que tem mesmo. Pronto. Tem. Aqui é os meus, viu? Pronto. Deixa eu conferir logo dela aqui certinho. Beleza. Quanto é que o senhor vai me dar de troco? Eu vou te dar 40 centavos de troco. Pronto, então aqui que pronto, já dá pra comprar truco. Outra coisinha. Direitinho aqui. Pronto. É isso. Pronto. 40. Ops, aqui vai pro meu miaeiro se eu não comprar aqui, nada. Aqui, seu Luiz, vou os meus. Vou dona Nadia agora. Um, dois, três, quatro, pode. Cinco. Pronto. Cinco, cinco. Vou ter que dar de troco a dona Nadia. 60 centavos de troco, dona Nadia. Ótimo. Muito bem. Pronto. Vamos, Nadir. Vamos adiantar, Nadir, que a gente tem muita coisa para comprar. Muito obrigada, Luiz. É uma delícia tudo. Obrigadão, viu? Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, e aí, crianças? Gostaram do nosso dia na feira? Espero que vocês tenham aprendido muitas coisas sobre grandezas e medidas e... E sobre o nosso sistema monetário brasileiro. Agora que fizemos nossas compras, vamos para nossa casa. Vamos lá, Nadir? Bora! Uhul!